Avenida Parma, a promoção onde os melhores e mais desejados móveis do país encontram-se com descontos de até 50%. Estofados, dormitórios, salas de jantar e estar, móveis decorativos e planejados. Bom, depois disso só me resta um conselho. Visite uma loja Parma, com certeza você vai encontrar um móvel que se encaixa no seu estilo. Liquida Parma, lojas em Ubá e Juiz de Fora.